A Câmara Municipal de Bauru possui 12 comissões permanentes. Uma delas é a Comissão de Ciência e Tecnologia, composta pela presidente Chiara Ranieri, do DEM, e os membros Fábio Manfrinato e Thelma Gobbi, ambos do PP. Câmara Municipal de Bauru, a Casa da Transparência e do Respeito ao Cidadão. Música.